Fala, rapaziada, e aí, gente? Bem-vindos a mais um vídeo. Fala, oi. Não, começa. Não, fala de novo. Tu manda Não eu fica rindo, falar, tu não, não fica tem que sério. mandar eu É falar, que tu não. demora muito, vai, vamos lá. Fala, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo. Oi, pessoal, tudo bem? Gente, ó, esse vídeo é para começar aí 2024. Primeiramente, desejar a vocês aí um feliz ano novo, que esse ano seja um ano de bênçãos, que esse ano seja um ano bom. Um ano de vitórias, um ano de conquista, né? Que vocês, aquele projeto que está lá no papel há tanto tempo, que dê certo, né? Para que vocês consigam realizar. E aquelas pessoas que estão aí planejando emigrar a esse país maravilhoso, que vocês realmente consigam fazer isso. E esse vídeo hoje é para a gente dar uma reforçada nesse tema aí, tá bom? Que planeje e dê a iniciativa, né? Porque não adianta também só ficar planejando e não sair nada do papel. É, isso aí. Rapaziada, ó, a gente sabe que emigrar para um outro país não é nada fácil. Cada ano tá mais difícil. É, principalmente, a gente tava até comentando agora há pouco, principalmente para quem tem família. É, sair do Brasil hoje com esposa, com filhos, não é barato, não é fácil. Dá um pouco de medo, dá um pouco de frio na barriga. Chegando aqui também não é fácil. Medo também em condições, né? Porque sai muito caro, né? Na verdade, se você for converter o real, né, para o euro, então É complica um pouco. bem difícil. E o que eu queria falar para vocês, que tem essa vontade, cara, que tem esse desejo de fazer isso, de imigrar para um outro país, é falar para vocês que é possível, tá? Independente da tua classe social, independente do que seja, tá? É só uma questão de saber se programar. A gente vai falar um pouco aqui do nosso caso, como aconteceu. Né? Foi uma coisa assim muito puff, espontânea. Apareceu ali uma proposta muito em cima, né? Foi tudo muito rápido, na verdade, né? Não é uma programação de anos, que tem muita gente que leva anos, né? Se Levar. programando, juntando, tal. Da gente, claro, a gente não se programava, a gente tinha um sonho de sair, A gente tava buscando mas, maneira de sair do né? Brasil. A gente tinha um sonho, primeiramente foi Estados Unidos, né? A Que gente pensou deu. Estados Unidos, fizemos tudo correto, né? É. Tudo que tinha que ter para uma pessoa ir para os Estados Unidos, eu tinha. Né? Eu tinha o dinheiro suficiente na conta, eu fiz um visto como É, se porque a soube. gente fez. Tentei uma. Como é que se diz? É daquela empresa lá de São Paulo, que eu fiz uma avaliação, né? Para ver se eu estava apto Uma a poder. assessoria, Uma né? assessoria Com para poder eles. viajar. Eu paguei caro, né? Nisso, e era Sim. longe, eu tinha que ir para lá. É, cara, tinha tudo dado certo. Só É, que eles deu todas as dicas, tudo, a gente tudo, seguiu, tudo que né? ele falou, a gente Fez fez mais um movimentações em pouquinho. banco, É. tudo, mas. Mas aí, quando eu cheguei na fila da imigração lá dos Estados Unidos, eu falei para Deus o seguinte: eu falei que se não fosse da vontade de Deus, que não acontecesse. E quando chegou lá, me chamaram todo bonitinho, toda a documentação, me deu um branco, eu não sabia o que responder e deu tudo certo. Não vou falar para vocês que deu tudo errado, não, deu tudo certo. Porque a melhor coisa que aconteceu foi eu não ter ido, porque eu acho que eu não estava preparado para viajar para os Estados Unidos naquela época, né? E a gente sabe que quando vai para os Estados Unidos, a gente fica ilegal e a gente quer voltar para o nosso país, se por acaso, alguma situação, a gente não pode voltar, tá? E Deus me trouxe para cá e hoje a gente está legalizado e eu posso ir para qualquer país que eu quiser. Então, não deu errado, deu certo. Para mim, deu certo. É verdade. A gente faz uns planos, né? E Deus vê. Às vezes a gente tem tanta vontade no momento, tá com tanta vontade naquilo que você não pensa no futuro ou o que pode acontecer ou como vai ser, né? E Deus, ele faz tudo isso, né? Foi bastante gasto, né? De dinheiro que a Foi. gente teve, né? Mas, como se diz o ditado, tem mal que vem pro bem. E esse aí que deu negado tudinho. Foi um bem, né? Que deu Que certo pra cá. deu certo para vir para cá. Eu sei que muita gente que tá assistindo esse vídeo agora, eu sei que a maior dificuldade das pessoas são em relação à questão financeira, né? É, cara, eu vou falar da minha experiência. Eu já comentei em outros vídeos, eu vou falar bem rápido, vou tentar ser o mais rápido aqui. Eu, quando decidi mudar para cá, que eu recebi uma chamada no telefone, uma pessoa dizendo: quer vir para cá, tal, assim, assim, assim. Eu falei sim.
A gente sempre foi dizer sim quando a gente vê que as coisas é que traz melhorias para nossa família, para a gente. Eu falei sim. E o que é que aconteceu? Eu já tinha o passaporte, né, que eu tinha tirado para tentar ir para os Estados Unidos, já Sim. estava guardadinho. Cara, quando eu falei sim, eu não sei se foi no mesmo dia ou foi no dia seguinte, eu já tinha passagem comprada. Sabe por quê? Porque eu já carimbei ali e disse que já não volto mais atrás nos meus assuntos. Eu vou e acabou. Então a primeira coisa que eu fiz foi comprar a passagem, né? É. Lembra? Já tiramos a minha passagem ali e eu já fiz o seguro viagem, né? Fiz tudo bonitinho. Já fez E tudo. depois que eu fiz tudo isso, eu parei e pensei. Peraí, mas como é que vem tu viajar se a gente não tem um centavo? É que, na verdade, juntou um pouco o útil ao agradável, né? Você estava trabalhando em uma empresa que era um contrato, e daí ia se vencer o contrato, Foi, mas não e foi o nada mês. programado. Não, então, ia se vencer o contrato, e daí eles iam renovar o contrato. Ele disse: não, como é. Vai acabar o contrato aqui, mas a gente vai Renovar. renovar o Eles falam, contrato, né? foi. E daí foi nessa decisão que a gente disse. Eu até te perguntei, né? Tem vontade de ir mesmo, como a gente recebeu esse convite? Tem coragem? Tem. Então vamos tentar, né? Você vai de primeira, já que a empresa ele já acabou o contrato, daí você pega um pouquinho que vai receber, né? Não renova, É, faltava pega um alguns dias pouco. para o meu contrato vencer, e aí a gente já comprou a passagem no dia seguinte, velho. Dia seguinte já comprou. Eu sou de falar e fazer, entendeu? Eu conheço muita gente que só fala e não faz. Eu vou dar um exemplo de um inscrito do meu canal, da minha cidade, que falou: Guilherme, como é que tá por aí e tal? Cara, eu vou para aí, eu vou. Eu não sei o que ele viu, talvez ele tenha achado que eu tava rico, milionário aqui. Eu não tô, sou simples, humilde, tá? Se eu abrir minha carteira aqui para você, não tem nada no bolso. Mas tenho meu dinheirinho, tá com minhas contas em dias, não tô passando fome. Se a gente quiser comer ali agora, a gente vai. Se a gente quiser sair, a gente vai. Se a gente quiser viajar, a gente viaja. Só tô querendo falar que a gente não é milionário aqui, entendeu? Somos pessoas simples que podemos ter as coisas que a gente quer ter. Trabalhamos para isso. E Sim. eu não sei o que é que esse cara viu em mim aqui, que deu a loucura nele. Ele tinha acabado de separar da mulher, ele vendeu a casa, foi, tirou o passaporte, me mandou foto do passaporte, falou: ah, já vendi até a casa. Eu falei: caraca, mas vender a casa, velho. Primeiro vem provas, vê se as coisas é como Claro. é. Depois tu vem na casa. Primeiro vem. Não, já vendi porque eu vou para aí. Tava muito decidido de vir para cá. Meses depois eu chamei ele e falei: opa, irmão, e aí? Vai viajar ou não vai? Ele falou: ô, meu irmão, acabou o dinheiro da casa, me juntei com uma mulher errada. Perdeu o foco, tá? Por isso que eu já tirei a minha passagem quando eu decidi vir para cá, porque eu não perdi meu foco por nada, nada, nada. Então a partir daquele momento Claro. eu vivia Espanha, eu comia Espanha, eu mijava Espanha, eu ia dormir pensando em Porque Espanha. é uma Meu coisa, celular né? já estava em espanhol, tudo era Espanha, cara, Quando entendeu? você diz, é como diz, tirar do papel. Você diz, eu quero ir, eu vou. Mas você não dá iniciativa. E você fazendo isso realmente, comprou a passagem. Não, Tipo, a gente pensou, né? E já não agora? E o existe. dinheiro? Não é dinheiro, não tem dinheiro suficiente. Mas a gente vai conseguir, vai batalhar, vai correr para lá, para cá, vai conseguir. E foi nesse meio aí de depois que a gente tirou a passagem, a gente conversou, cara, mas é muito dinheiro. A gente até falou assim: será que fulano da família ajuda? Será que o ciclano vai ajudar? E Deus é tão bom que a gente não chegou nem a precisar falar com essas pessoas na questão financeira e a gente conseguiu fazer o dinheiro suficiente para vir para Sim. cá, né? E como foi que a gente fez dinheiro? Eu trabalhava numa empresa de construção, eu era operador de máquina numa empresa muito grande. Eu falei: cara, aqui tem muita gente, eu vou tentar vender algumas coisas aqui. Peguei um pedaço do meu vale, que no Brasil a gente fala isso, né? O vale, que é o adiantamento salarial ali, que era, não sei se era 1.200, 800, era 1.200. E a gente foi, eu e ela, a gente foi lá para 25 de março, pro Brás, O perdão, pro Brás. Brás, e a gente comprou boné de time, comprou camisa, comprou muito carregadorzinho de celular, É. comprou capinhas de celular, Tinha comprou muita besteira, né? dois tipos de clientela, né? Ele vendia no trabalho dele e eu também vendia no meu trabalho. O meu, como eu trabalhava em escola, era professores, então eu comprei esses Caixinha de som, a gente vendeu caixinha muita de caixa de som, som, projetores. Então a gente bastante investiu um coisinha. dinheiro, cara. Tipo assim, eu comprei no sábado, eu lembro que foi uns R$ 1.200 de mercadoria, e na terça-feira eu já tinha vendido tudo. Foi muito rápido, sabe? Quando a gente quer fazer as coisas honestamente, a gente bota Deus nos projetos da gente, envolve ele naquilo que a gente quer fazer, as coisas dão certo, não dão errado. Então eu vendi, eu já tinha ali seus 2.200, 2.000 e um pouquinho reais. O que é que eu fiz? Eu peguei esse dinheiro e fui lá no Brás, comprei novamente. Só que em vez de comprar aqueles bonezinhos bem fuleiros, já comprei uns bonezinhos melhor, comprei uns carregadorzinhos melhor, sei lá. E eu comecei a investir.
dentro da empresa onde eu trabalhava, como a gente trabalhava na construção, né, eu falei, eu vou vender coisas de construção aqui. Então eu comecei a comprar botas, Caterpillar, sapatos, aqueles réplica primeira linha. E foi aí onde a gente deu a venda maior, né? A gente começou a vender muito sapato, muita bota. Fiz um pedido grande, fiz um pedido muito grande lá de Minas. O rapaz trouxe um montão de caixa pra mim, de bota, Caterpillar. E eu comecei a vender. Em 3 meses, mais ou menos, a gente já tinha vendido aí com tudo, faturamento, tudo, uns 50 mil reais. Com tudo, a gente vendeu. E aí, sem notar, sem perceber, a gente não tinha, assim, tipo, dinheiro em caixa, mas a gente já tinha as passagens compradas, o dinheirinho. Lembra que a gente pegou o dinheiro, foi lá na casa de câmbio, trocou. Não foi? A gente pegava um pouquinho, ia lá e trocava. A gente pegava um pouquinho, ia lá e trocava. Tipo, a gente foi dando andamento no nosso sonho, no nosso projeto. A gente, em nenhum momento, a gente botou ele na gaveta. Feito muita gente não viaja, não consegue imigrar por isso. Porque as pessoas estão esperando a oportunidade do amanhã. As pessoas esperam que amanhã seja melhor que ontem. Entendeu? E aí, pelo mundo que a gente vive, pelas coisas que estão acontecendo hoje, cada vez está ficando pior. Então, vocês não têm que esperar pela oportunidade do amanhã. As oportunidades têm que fazer hoje. Talvez você esteja aí, não tenha um centavo para viajar. Mas você tem um cartão de crédito aí, ou seu amigo tem um cartão de crédito. Você dá encaminhamento já nesse projeto, cara. Compra essa passagem. Depois que a passagem estiver comprada, compra para 6, 8 meses, 1 ano. Depois que isso tiver feito, eu faço uma aposta aqui contigo que tu vai viajar. Tá? Por quê? Porque você já tem uma coisa concretizada ali, que é a tua passagem de ida. Tu já tem a tua passagem de ida e a de volta, se por acaso. Mas tu já tem algo, entendeu? Plantado. Tu já tem uma semente plantada que daqui a pouco ela vai começar a dar frutos. Não espera que o amanhã seja melhor que hoje, não, porque o ano mudou. A gente tá no ano de 2024. Mas se tu não mudar, se tu não tomar atitudes, vai ser pior do que 2023. Então, do nosso acontecimento, foi tudo assim. A gente foi... Não que se a gente se programou, mas a gente foi dando andamento nas coisas, entendeu? Vamos comprar isso. Opa, precisa de um seguro de viagem. Vamos lá, vamos fazendo, hein? Foi, comprou a passagem, comprou o seguro, da passagem. Aí ele veio. Vamos lá, vamos comprar. Buf. A gente foi pagando a passagem, ela trabalhando feito uma louca, eu trabalhando feito um louco, passagem paga. Vamos lá, seguro de viagem pago. O que é que precisa mais? Isso, tá? Precisa tomar as vacinas? Vamos lá, tomar as vacinas, vamos fazer isso. Compra roupa, comprou um pouco de roupa só. Cara, as coisas foi acontecendo. Em nenhum momento a gente parou. Em nenhum momento a gente, opa, vamos dar uma pause, não, a gente foi, em vez de a gente parar, a gente se esforçou mais trabalhando, vamos trabalhar. Sim. Mais, não é que a gente tem que parar, que espere que mês que vem vai vir, não, que tem que acontecer aqui, que a gente tem que trabalhar mais, né? E ele veio pra cá em outubro, né? Outubro. E daí veio pra cá e eu continuei lá trabalhando, batalhando, né? E aí vendi o carro, depois foi, fiz, vendi todos. A gente tinha acabado de trocar móveis, o carro, né? Eu tava com um carro muito bom. E a gente vendeu, cara. Resumindo, a gente vendeu tudo. Ela vendeu tanta coisa. Eu tava aqui na Espanha já, ela tinha vendido tanta coisa que ela vendeu até o bujão e ela tava cozinhando numa churrasqueira a lenha, entendeu? Sim, porque... Foi assim, tipo, porra, o pessoal que via que a gente tava querendo viajar mesmo falou assim, realmente esses aí tão querendo viajar, tá? Não tem frescurinha aqui de dizer, ai, eu não posso vender o fogão, só vou vender o fogão no outro dia. Quem quer fazer as coisas, faz. Eu Quem vendi, quer fazer, faz. Eu vendi quando estava perto, porque eu vendi o bujão também, né? Uhum. E daí, quando estava faltando uma semana para vir... Cozinhando a vela. Não, então, quando estava faltando uma semana para vir, o bujão faltou. Eu digo, como eu vendi o bujão, eu acho que foi R$80, algo do tipo. Eu digo, se eu comprar um bujão, eu vou ficar no prejuízo, porque eu vou dar o botijão cheio à pessoa. Então, eu digo, sabe o quê? Vamos cozinhar no carvão. Vendi. E cozinhamos no carvão. E vendi, peguei o dinheiro do bujão e pronto. E... Gente, ó... Assim que conseguiu. Eu vou dar uma dica pra vocês que comigo funciona muito bem, tá? Começamos hoje, a gente tá no dia 3 de dezembro de 2024. A gente tá no terceiro dia do ano. Começamos agora. Eu gosto de comprar todo ano essas agendinhas aqui. Aqui é a minha agenda de programação, onde eu boto tudo... Eu pago, que eu tenho que pagar, o que está acontecendo. Eu noto tudo. Parece até aquela mulher, aquelas menininhas que nota tudo. Hoje eu assisti um filme da Barbie e tal. Eu noto tudo, meu irmão. E aqui também, além de notar tudo que se passa, eu também gosto de notar os meus sonhos, os meus projetos para esse ano. Entendeu? Então, eu gosto de desenhar aquilo que eu quero conquistar. A gente já tem umas ideias do que a gente pretende conquistar esse ano. Graças a Deus a gente já está conquistando algumas coisas, mas tem muita coisa para a gente conquistar e a gente sabe que a gente tem que batalhar por isso. E isso vai tudo para o papel.
E quando for o final do ano, eu vou olhar para esse caderno e vou dizer, graças a Deus, a gente conseguiu se realizar. E quando eu estiver enfraquecendo, me desviando dos meus projetos, como eu estou todos os dias com esse caderno na mão, eu vou passar e eu vou dizer, opa, tem algo aqui que está anotado que eu tenho que realizar esse ano, tenho que batalhar para conquistar. Então, compra um caderninho desse, é tão simples. Isso aqui foi três e um pouquinho. Compra, nota, Projeto Espanha 2024. Vamos começar assim. Passagem, seguro viagem, passaporte em primeiro lugar, perdão, passaporte, passagem, seguro viagem, tudo bonitinho, tá? E aí já começa a fazer. Se afasta, uma dica muito importante, se afasta de pessoas negativas, pessoas que dizem que tu não vai conseguir, que Espanha não é lugar para ninguém, que muita gente veio para cá e voltou, que realmente muita gente vem e volta. Espanha é um país muito bom, mas é um país duro, é difícil, entendeu? Não mais difícil que o Brasil nas situações que se encontra hoje. Mas dá para viver uma vida decente, dá para viver sem medo. Aonde que eu estaria com meu carro parado em um lugar assim, com uma represa, entendeu? Aqui com certeza eu já estaria olhando para um lado, para o outro. Qualquer pessoa que passasse já era motivo de medo, de desconfiança. Então, faz isso, se programa, pega um caderninho, nota. E o mais importante de todas as coisas é botar Deus nos Na teus frente planos. de tudo. Tudo, inclui Deus. Se Ele não está presente, as coisas podem até acontecer, mas ela vai dar errado lá na frente. Independente da religião que vocês tenham, tá? Não vim aqui pregar religião, mas bota Deus nos teus sonhos, bota Deus nos teus projetos, se afasta de pessoas negativas. Cuidado aí com os próprios familiares, são uns dos mais pesados que tem, entendeu? Porque essas pessoas elas não conseguem e elas também não querem que tu consiga. É isso, o teu amigo é Deus, bota ele na frente, a tua esposa, conversa com ela. Vocês, mulheres também, deixem de ser às vezes um pouco pesada, porque o marido, o homem que está na frente ali, é o cara que está sonhando em construir, em trazer uma melhoria E para a vida tentar dos os dois, filhos. né? Planejar, né? Tentar os dois se unir para conseguir, porque vai ser mais sorte os dois do que um. A gente estava até conversando sobre isso, que às vezes o homem tem um sonho de sair, mas a mulher, às vezes, ou pode ser vice-versa também, não A maioria são ajuda. mulheres. Não ajuda. Tipo, vai, não sei, vai trabalhar, tenta ajudar também, entendeu? Fortalecer os dois. Construir, tentar batalhar e juntar, O que passa é que a porque mulher ela é mais assim. sentimental e as mulheres elas são mais assim, tipo, mais apegadas com a família, a gente tem que entender e respeitar tudo isso. Então, as mulheres são mais apegadas com o pai e tudo isso, os homens já são um pouquinho mais grossos nessa questão aí, entendeu? Então a mulher ela tem medo, ela é um pouco desconfiada, não quer sair de perto dos pais, a gente entende tudo isso. Eu acho que até os pais que quer ver a melhora para os seus filhos, eles apoiam o projeto, porque se vocês viajam para cá sem uma aceitação dos teus pais, das pessoas que realmente importam para tu, pai, irmão, primo, que importam. Se vocês viajam para cá sem essa aceitação, isso vai te causar uma depressão, porque vocês vão chegar aqui, as coisas vão começar a dificultar, não vai começar a dar errado, vai começar a dificultar, Sim. porque a gente passa por essa prova em cada degrauzinho, e nesse momento de dificuldade tu vai chamar os teus parentes no Brasil que não estão de acordo com essa viagem, e a primeira coisa que eles vão falar é: vamos lá, vamos comprar passagem para vocês voltar. E se são pessoas que estão dentro disso, se são pessoas que estão aceitando esse projeto, essa tua imigração aí, elas vão apoiar e vai dizer: calma, Vai ser mais relaxa, fácil, né? fica Vai aí, dar uma vai força. passar, vai, se todo mundo foi e passou, por que tu não passa, entendeu? Então é muito importante que as pessoas elas também estejam em conjunto ali, ó, entendeu? As pessoas que importam, as pessoas que não importam, tu nem conversa, tu se afasta, entendeu? Para que isso dê certo. Verdade. Né? Então é isso, gente, ó, esse é o conselho, essa é a dica que eu dou para vocês. Tá? E outra coisa, se vocês precisar de passagem, a gente tem agora a nossa agência de turismo, que é a Moral Turismo, que foi um presente que eu dei para minha filha, tá? Eu criei tudo isso, botamos para funcionar, tudo bonitinho, tudo ok. A gente tem CNPJ, é uma empresa registrada, bonitinha. E isso hoje fica para minha filha e a gente está esperando aí a tua ligação para a gente fazer a tua cotação da passagem. Não Sim. tô aqui fazendo um vídeo para que as pessoas venham comprar passagem. Vocês estão abertos aí, ó. Podem comprar com quem vocês quiser, tá? Mas em caso vocês precisem desse apoio, tá? Porque isso aqui é uma tipo uma mentoria, uma assessoria que a gente está fazendo com vocês, entendeu? Então, se vocês precisam desse apoio, vocês precisam entrar em contato com a gente, tal. Tá? Tem o um grupo do WhatsApp, as pessoas que compram a passagem vai diretamente agora para o grupo do WhatsApp. Tem o meu WhatsApp ali, quer conversar, é só chamar, tá bom? Né? É. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham curtido. Até o próximo vídeo. Fica ligadinho aí, os próximos vídeos vão vir bem bacana.
tá? E vocês deixam no comentário aí embaixo, por favor, deixa nos comentários aí embaixo qual ideia que vocês querem para os próximos vídeos. Tem muita gente me pedindo vídeo de carro. Tem muita gente me pedindo vídeo de carro. Eu faço vídeo de carro, mas o nosso foco realmente aqui é ajudar com que as pessoas mudem de vida e não mudem de carro. Tá bom? Então até o próximo vídeo e tchau, tchau, né? Tchau. Tchau.